tem muita borracha na pista. Tenta pegar leve nas primeiras voltas. Concluído, belo trabalho. Conseguimos dados excelentes nessa sessão. Então, volte para a garagem para eu passar os números. Combustível para apenas uma volta. Nesta volta, entre nos boxes, entre no box.
A tela de configurações do carro, no painel multifuncional, permite alterar vários ajustes enquanto você pilota. Abra a exibição com o botão MFD, então navegue para cima ou para baixo até o ajuste que quiser alterar. Motor ligado, estamos prontos. Última volta, você acertou o que pedimos. Continue assim.
trabalho por enquanto. Estamos conseguindo ótimos dados. Mantenha a concentração. Última volta. Você acertou o que pedimos. Continue assim. De trabalho por enquanto. Estamos conseguindo ótimos dados. Mantenha a concentração. Certo, teste concluído. Belo trabalho, com certeza. Conseguimos muitas informações valiosas.
estamos com pouco combustível. Você precisará retornar aos boxes nas próximas duas voltas. Por favor, entre no box. Combustível para apenas uma volta. Por enquanto, nossa volta mais rápida é de 1:27,7. É hora da gente lembrar do nosso top 3, que são Nunes, Hamilton e Max Verstappen. É isso aí. Fim do treino livre. Até a próxima. Tchau. Um ótimo dia. Qual é a sua opinião? Você se esforçou bastante no treino hoje. Está testando novos componentes? Está contente com seu desempenho hoje? Você acha que alguma coisa te deu uma vantagem sobre os rivais? Ótimo! Hoje ficamos por aqui.